Molto fresco, um lugar delicioso, recheado de sorvetes. Olha, são 70 sabores, incluindo sabores dietéticos. E depois eles trouxeram o maquinário lá da Itália. E tem alguns sabores como chocolate, que também eles trazem de lá. Mas é uma delícia. As frutas têm aquele gostinho de fruta, tudo sabor natural mesmo. Dá uma olhada pra você ficar com água na boca, pra você morrer de vontade de saborear os sorvetes aqui da Molto Fresco. Tem variedade, olha, tem de framboesa, tem creme de nozes, tem de melancia, menta com chocolate, creme com passas ao rum, olha, realmente deliciosos. Kiwi, os dietéticos, ó, tem manga dietético, tem kiwi, realmente muito gostoso. Pra você ter uma ideia, duas bolas como esta aqui, ó, que eu mandei preparar pra mim, você vai pagar R$3 por essas duas bolas. Agora vem cá, você tem direito a escolher as coberturas líquidas. Aí você vem aqui e escolhe, deixa eu ver, morango, vou colocar morango, ai que gostoso, chocolate, ai kiwi, que mais? Caramelo, bom, você pode vir aqui fazer como eu, olha, tá até caindo. Vou deixar aqui pra você saborear por R$3, tudo isso realmente vale a pena. Tem várias lojas aqui da Molto Fresco espalhadas por São Paulo. Tem na Rua Augusto, onde nós estamos gravando, 2046 no Jardins. Tem na Praça Silvio Romero, 227 no Tatuapé. Tem duas Molto Frescos em Moema. Tem também nos bairros de Mandaqui, Sumaré e Centro. Algumas têm o sistema de sorvete por quilo, outras como essa aqui da Rua Augusto, onde você saboreia aí as duas bolas, paga R$3, chega ali, escolhe a cobertura que você quiser. O telefone para você saber qual o endereço mais próximo, qual o bairro melhor para você aqui da Molto Fresco, é o 3064-3621. 3064-3621. Agora você me dá licença, porque eu vou saborear esse sorvete. Está servido? Vem para cá, Molto Fresco.